E aí galera, tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Free Fire. O vídeo de hoje tá louco demais, muito top, é um dos melhores vídeos aqui do canal, é um super vazamento do passe de elite do mês de junho. Eu vou estar tá mostrando pra vocês aqui em primeira mão, rapidamente aí. Vários canais já postaram, até meu camarada Jim postou, mas eu vou estar tá trazendo pra vocês aí, quero dar os créditos totalmente pro site Free Fire News, vai ficar o primeiro link na descrição aí, beleza? Vou mostrar detalhe por detalhe. Se você só tem um dinheiro pro passe de elite, tá pensando em comprar esse daqui? Tá agora, esse que tá agora aí, não compra. Deixa pro mês de junho, porque o passe de elite do mês de junho promete ser o melhor passe que nós temos até hoje. No Free Fire. Eu vou estar mostrando vocês e vocês vão tirar a conclusão de vocês. Mas antes eu gostaria muito de pedir o like e o compartilhamento. E se você ainda não é inscrito, se inscreve aí embaixo aí. Se inscreve aí embaixo aí. Dá uma hora pro tuba que o tubarão tá postando todo dia Free Fire. E eu conto com o apoio de vocês, beleza? Outra coisa importante também é que eu postei um vídeo topzera da incubadora lendária aí, que vai vir as skins fodásticas. Quatro tipos de skins, duas masculinas, duas femininas, duas épicas e duas lendárias. Se você ainda não viu. Link na descrição, beleza? Mas vamos o que interessa aqui. Vamos pro vídeo aqui vocês ficarem antenados aqui. Tudo que vai vir aí no mês de junho. Ó, para vocês terem uma ideia. Olha essa jaqueta aí. Sei lá, mas não é na jaqueta. É um casaco, a camisa. O que for, galera? Olha o detalhe. Tá muito linda. Cara, o marrom com o bagulho de fogo lá. O bagulho é das trevas, mano. O bagulho é das trevas aí, ó. Voz de batalha, beleza? Voz de batalha, olha como tá top demais, cara. Tá, tá linda demais. Vai deixando nos comentários o que vocês acham aí, porque eu, pô, vou comprar. Esse aqui eu vou comprar, malandro. Eu vou comprar porque... Vou comprar pra mim, pra minha filha. Cara, olha ali atrás ali, malandro, que porra é aquela ali? É um dragão da morte, malandro. um dragão de fogo, sei lá, um demônio. Rapaz, o bicho é do capiroto, malandro. Olha isso, não deu pra mim ler o que tava escrito ali, mas tá maneiro, beleza? Aí vem o ticketzinho de ouro, Tá? Olha, rapaz, logo de cara tu ganha essa camisa aí, né, galera? Logo de cada vem um tique diamante, beleza? Aí tem esse banner aí, ó, Máscara da Morte. É tudo bagulho de morte, é tudo bagulho de morte. A parada da... A, a Garena é sinistra, galera. A Garena é sinistra. Ó, tá vendo aí cartão do mapa de tesouro, beleza? Pet de... Comidinha, comidinha dos escadinha né? Comidinha dos gatos, do cachorro. Beleza? Ó, explosão espacial. Agora vem uma parada meio que espacial também. Eu... Tá... Tá impressionante, cara. Esse passe de gente aqui. Olha... Cara, na moral, olha essa prancha aí, malandro. Morte. Já diz, morte, compadre. Você, o camarada vai ver você nessa prancha aí, já vai o quê? Ficar com medo. Caraca, o senhor das trevas tá vindo me buscar. Vai ser assim mesmo, cara. Tá linda demais. Olha isso aí, cara. Olha que topzera, cara, tá muito, muito fenomenal, muito fenomenal mesmo. Tô empolgadaço, eu tô empolgadaço com esse passe de elite aqui. Assiste o vídeo até o final, rapaziada, assiste porque é só o começo. As paradas daqui tá insana mesmo, hein. Tá insana, vocês vão ficar de boca aberta com os itens que tem aqui. Agora tem esse token de vida aí, beleza, tem um cupom de desconto, tá. Tem o... Feixe vermelho. Beleza? Que é um... A logozinha, né? É a logo... Essa, eu acredito que seja isso aí. a logozinha. Feixe, feixe vermelho. Feixe vermelho, ó. Beleza? Vamos ver o que tem mais pra gente tá mostrando para vocês aí. Porque, cara... É coisa de louco mesmo. Entendeu? Eu vou comprar para mim e pra minha filha aqui. Já falei para ela, compadre. Tem que, ó... Olha, olha essa skin que vai vir aí, cara. Tem um tique de diamante ali, de graça ali. Olha essa skin. eu que eu acho que vai ter uma mudança aí na posição da skin... Porque esse passe que nós temos atual, a primeira é feminina e a segunda é masculina. Provavelmente aqui vai ser a masculina. Cara, olha isso aí, malandro. Olha que skin cabuloda. Pacote Cavaleiro Mortal. Essa daí é a Cavaleira Mortal, a Dama da Morte. Cara, olha, impressionante, cara. Não, na moral, essa skin aí, uma das mais fodas. Mais foda do Free Fire, cara Pode ter certeza, cara, traz um bagulho Olha lá, uma fumaça, um fogo vermelho ali Uma parada louca, cara Olha a máscara dela aí, beleza Estou aqui, a morte chegando Estou aqui, a morte tá chegando, rapaziada Agora, olha esse peitoral, cara Tá muito top, cara Tá bagulho, tá doido, malandro Cara, que que é isso, rapaz Eu curti demais, vai deixando nos comentários vocês Ó, a calça tá maneira também, ó Isso aí, ó Cavaleiro mortal Sapatos, beleza Forte como a garra Olha isso, de leopardo, mano Olha isso Rapaz, tem uma mistura de tudo Cara, mistura de tudo, de zumbi, da parada, tudo Bagulho das trevas Agora leopardo Aí tem mais esses detalhezinhos, ó Tem caixa de fragmento Tem um airdrop aí Tem uma mochilinha aí Mochila nível 3 Nível 3, ó oh, Não curti essa mochila não, cara Vamos ver a nível 2 aí é, nível 2 é mais bonito do que a 3, cara. Eu achei. Vai, vai deixando nos comentários aí. Eu achei a nível 2 mais top. A nível 1 um é fedida, feinha pra caramba. Beleza? Tem mais um ticketzinho ali, ó. De ouro agora. Caixinha de ouro. Tem a fogueirinha ali, ó. Petzinho ali. Olha essa caixinha aí, galera. Nuclear aí. Parada nuclear. Topzera demais. Olha, rapaz. Aí. Tá bonito, hein? Essa caixa aí de. <laughs> ó, ó. Toque com cuidado, toque com cuidado. Essa caixa de loot aí tá maneira, hein? Tô. Cara, esse passe de elite aqui tá coisa do outro planeta, cara. Tá coisa do outro planeta aqui. Mas vamos que vamos, vamos que vamos aqui. Vocês vão botando like de vocês. Deixa nos comentários quem tá assistindo até agora. Quero ver se você tá assistindo até agora, hein? Deixa aí nos comentários aí. Vambora, vambora. Vambora, não para não, que a parada aqui é insana. A parada aqui é louca, louca, cara. Agora tem um fragmento aqui do Antônio aqui, ó. Beleza, show de bola. sem fragmentos. Um detalhe: aquela skin feminina você vai conseguir com 50 emblemas, cara. Isso que é importante: 50 emblemas. Aí agora tem a guerra final ali. Aquele bannerzinho da guerra final. Mais pet de comida aí. Beleza? Ó, a skin. Ó, caraca, olha essa roupa aí, cara. Bagulho lá: ó, guerra e morte, cara. A morte sempre te segue. Não importa onde você vá. Pra onde você for, o tubarão vai te pegar, mano. tubarão vai te pegar. Escuta o que eu tô te falando. Ó, a skin aqui da SKS aí, ó. Desejo mortal. Corra. Antes que você morra. Tudo assim, tudo... Tudo bagulho cabuloso aí. Da morte, pá, não sei que lá. Beleza. Ó, o paraquedazão boladão aí. Morte súbita. Beleza. É. O paraquedas Achei porque hein. Podia uns efeitos no paraquedas, né. Até eu tava vendo... Com o Jim ali, ele falou uma parada no vídeo dele que eu achei interessante, cara. Eu achei interessante. Realmente tinha que ter umas paradas do paraquedas. Aquela skin feminina que passou ali, maneira também. Deixa o peitões da mulher arrumado, né? Deixa ali é, sensualidades sensualidadezinha ano Free Fire que tem que ter. Ticket de diamante aí, ó. Show de bola. Aí tem as paradinhas que passou ali, que é. Mais fragmentos, mais um bannerzinho aí. Agora outro ticketzinho de diamante, se eu não me engano, dois ou três tickets de diamante. Agora tem o um golpe... Fatal aí, golpe mortal, né, cara? Golpe mortal. Outro bannerzinho aí. E vambora, vamos ver. Vamos ver que tem mais coisa aqui. Tem muita coisa ainda pra vocês ficarem ligeiros e ficarem esperto aí, ó. Ó, tem uma skin aí, ó, galera. Aquela skin ali tá, tá frenética, cara. Olha essa skin aí da M4A1: Desejo mortal. Quais são as últimas palavras? Ó, tu vê o tubarão no mapa aí, já pensa logo, porra, tubarão. Foi bom te conhecer. Alguma parada desse tipo aí que o couro vai comer, cara. Apesar que essa skin eu achei muito simples, cara. Achei muito simples. Tinha que ter uns efeitos, né, cara, na skin das armas ali, ó. Beleza, cartão ali, ouro, tá? Tem uma outra prancha aqui bolada, cara, ó. Guerra de novo. Deixa a guerra começar. Eu, sinceramente, gostei mais da outra, cara. Deixa nos comentários o que vocês acharam aí. Se acharam essa daqui topzera demais ou não. Eu achei mais a outra. Eu achei a outra mais interessante, mais bonita, mais cabulosa, aí vermelhão, boladão, né? Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos ver aí que... A parada aqui tá, tá... Caraca, muito top. O cara muito top que o barão tá aqui pensando aqui, cara. Ó, ticket diamantezinho ali, a caixinha ali. Beleza, fogueirinha. Não, para tudo, galera. Para tudo. Que mochila é essa, malandro? Que mochila é essa? Rapaz... Não, na moral, na moral. Caraca, olha... Caraca, olha essa daí, mano. Caraca, essa daí lembra um pouco do Alien, né? Versus Predador, não lembrou, Alien? Caraca, rapaz, parada sinistra. Agora nível 1zinho aí. Caraca, agora fiquei, ah, nível 1 também, Maria, Mas eu fiquei na dúvida de qual a top. Se é a 3 ou se é a 2. Cara, olha isso daí, mano. Anda aí, não. Na moral, na moral. Olha, caraca, bolei agora, cara. Quero ver como é que ela vai ficar nas costas. É isso que eu quero ver. É, deve ficar de lado, né, cara? Pra parecer legal, deve ficar de lado, cara. Deve ficar de lado. Cara, fiquei na dúvida. Deixa nos comentários se é a 3 ou a 2 é a mais bonita pra vocês. Caraca, aí, na moral. Fiquei aqui muito pensativo aí com essa skin aí. Tô bolado, tô bolado. <laughs> olha isso, ó. Tokenzinho, token de vida. Beleza, mais pet aí, mais ouro. Ô, oh, moleque, movimentação demoníaca, eu tô falando pra vocês Que a Garena tem, tem um, um lugarzinho reservado lá embaixo pra ela Ela curte uma parte do vermelhinho Olha esse movimento demoníaco, cara O um movimento de um demônio, que isso, rapaz Parada tá, tá medonha, parada tá medonha Tu vai tá ficar com medo aqui Parada tá meio estranha aí, olha isso Ticket, tem a parada pedra da evolução Porra, caraca, malandro Olha seu fragmento de memória da Mo, do, do moco, né, rapaz. Olha, ah, e essa prancha aí tá bugadona, né? Tá bugadona. O camarada falou porque tem ela lá no começo. E ela ali no final. Então é um bugzinho. Eles vão ajustar. Pode ficar tranquilo. Eles ainda vão ajustar coisas aí. Vão implementar coisas melhores aí nessa paradinha aqui pro mês de junho. Que tá. Já, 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 já. Chega o mês de junho. Junta teu dinheiro. Junta teu dinheiro pra comprar esse passe de elite. Que porra. Vai tirar onda, vai tirar onda, beleza? Vai tirar onda. Agora, pra finalizar, tem uma coisa muito espetacular que vai aparecer na tela para vocês. É uma coisa louca, olha isso. <laughs> Moleque, olha isso, cara. Não, na moral, na moral. Olha que skin fenomenal. Cara, putz, grilo, pai. Tubarão com essa skin aí. Vai ser só tiro no cucuruco, mano. Só tiro no cucuruco. Rapaz, pacote mortal. Cara, não, na moral. Vamos ver a cabeça do camarada ali, ó. Rapaz, <laughs> que isso, cara. Que isso. Sobre o tempo. Sobre o tempo. Olha isso. Venha comigo. Nunca volte atrás. Caraca, malandro. Peitoral boladão. Agora nós estamos na calça boladona e agora na bota, cara. Agora na bota. Vocês deixam no comentário o que, que vocês acharam. O que, que vocês acharam desse passe de elite? Galera, eu só vou aceitar a nota de 8 a 10. Não tem essa frase de 0 a 10, não. É de 8 a 10. Valeu? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Compartilhe com o geral. Valeu? Se inscreve no canal. Tamo junto, galera. Um abração. Fui.